Olá, meu amor, tudo bom? Vamos à nossa revisão de ciências? Logo abaixo, nós podemos observar um quadrinho que vem escrito alguns hábitos de higiene. Usar o lenço para suar o nariz, não andar descalço, tomar banho todos os dias, escovar os cabelos, cortar as unhas, lavar os alimentos, manter sua casa limpa, filtrar a água de beber, escovar os dentes após as refeições e usar roupas limpas. Número 1. Marque um X nas opções que nos ajudam a manter o corpo saudável. Primeira opção: lavar as mãos, alimentar-se bem, cortar as unhas, tomar banho, andar descalço e não escovar os dentes. Você vai ver as opções que nos ajudam a manter o corpinho saudável e marcar um X. Número 2. Aprendemos que é muito importante cuidar dos nossos dentinhos para que não dê cáries. Mas o que são cáries? Qualquer dúvida, consulte a nossa página do livro Eu Gosto. Próxima questão. A saúde também depende da higiene do lugar em que vivemos. Grande parte do lixo pode ser reciclada, ou seja, reaproveitado para produzir outros produtos. Agora você vai colocar V para verdadeira e F para afirmação que for falsa. Primeira opção: jogar lixo em terrenos abandonados. Segunda opção: colocar o lixo em saco bem fechados. Terceira opção: separar o lixo para coleta seletiva. E a última opção: colocar fogo no lixo. Você vai colocar V para verdadeiro e F para falso. Em seguida, você vai marcar a opção que corresponde à sequência correta. Número 2. Para o dente crescer saudável e forte, devemos manter a higiene bucal. Marque com X a resposta correta. Usamos batom para a limpeza dos dentes. Letra B. A pasta de dente é utilizada na limpeza dos móveis. Letra C. É importante escovar os dentes após as refeições. E letra D. O fio dental prejudica os dentes. Você vai marcar um X na resposta correta. Número 3. É muito importante manter os nossos dentinhos limpos e saudáveis. A partir de 6 meses, os dentes começam a nascer. Marque a opção que indica o nome que é dado à primeira dentição. Letra A, dente de arroz. Letra B, dente de leite. Letra C, dente permanente. E letra D, dente fortemente. Marque um X na opção correta. Número 4. Como é importante praticar esportes? Observe as opções abaixo e assinale a que apresentam apenas esportes que utilizamos os membros superiores. Letra A, futebol, vôlei e natação. Letra B, vôlei, basquete e boxe. Letra C, judô, natação e basquete. E letra D, atletismo, futebol e boxe. Marque apenas a resposta em que apresentam os esportes que utilizamos unicamente os membros superiores. Número 5. A Ana estava na cozinha fazendo brigadeiro quando de repente, ai, queimei meu dedo. Qual foi o órgão de qual sentido que a Ana se acidentou? Orelhas, visão. Olhos, audição. Pele, que é o tato. Ou nariz, olfato. Marque a resposta correta. Bons estudos, meu amor, e que você possa fazer uma excelente provinha. Beijinhos da tia Júlia.